quem está acima do peso sabe que encontrar uma roupa na medida não é tarefa fácil. Não são todas as lojas que trabalham com os tamanhos fora do padrão. Sem falar que as peças para os gordinhos normalmente eram largas, básicas, sem graça. A boa notícia é que isso vem mudando a cada estação. A moda plus size, ou tamanho grande em português, também segue as tendências das passarelas e ajuda a valorizar as formas de quem está muito feliz com os quilinhos a mais. Sempre sofri, na verdade, com isso. Sempre quis emagrecer, sempre quis fazer dieta, sempre vivi em função da dieta. As gordurinhas que a Aline sempre reprovou fizeram dela uma Miss. Miss Brasil Plus Size, 28 anos, advogada e mãe de dois filhos, desbancou 30 candidatas. Que eu comecei mesmo a me aceitar mais foi agora, depois dos trabalhos. Catálogos de fotos, eventos, desfiles. Demorou, mas a Aline aprendeu que o feio era se esconder. E não foi só ela. Eu me enxergo muito bonita. Gabriela, 25 anos, natural de Blumenau, modelo plus size. Começou de leve e gostou da ideia de fazer pose. Minha autoestima é muito boa, eu não tenho problema com isso, né? Mas às vezes a gente se sente, poxa, eu queria aquela peça, sabe? Por que será que não tem uma modelagem maior? Por que que não pensaram na gente? Na verdade, pensam cada vez mais. O mercado do vestuário embarca na autoestima desses mulherões. Viu-se essa necessidade de ampliar o produto. Andréia trabalha para um site de venda de roupas. A empresa é de Blumenau. Há 2 anos, as mais cheinhas ganharam um espaço só para elas no portal online. No ano passado, nós tivemos um crescimento de mais de 400% de aumento na venda para o site. Mas não basta o modelito ser grande, tem que agradar. No início a moda era muito, muito certinha. Uma regata sem detalhe, era uma blusa mais larga. Por exemplo, shorts. Eu nunca tinha usado shorts na minha vida. Nunca. E a primeira vez foi fazendo catálogo. Foi-se o tempo das roupas no estilo senhora. As peças plus size também obedecem às tendências. E ao contrário do que muita gente pode pensar, elas não são apenas um P, M ou G em proporções maiores. É um corpo diferente, então ele tem que ter uma nova criação. Ele tem todo um trabalho de produto para valorizar os pontos fortes, né, de uma mulher de tamanho um pouco maior. Os pontos fortes são o busto, os ombros e a cintura. A faixa branca do vestido afina e valoriza as formas. E o preto e branco está com tudo. Estampas com fundo escuro também favorecem. Essa de oncinha caiu super bem na Gabriela. E os bons observadores perceberam que foi a escolhida para a saia da Miss. Falando em saia, o comprimento ideal é um pouco acima do joelho. Quanto às calças, o modelo flare disfarça o quadril e alonga a silhueta. Para terminar, decotes. Aqueles em V funcionam melhor nesse tipo de corpo. A fórmula para as cheinhas não tem mistério. É a mesma para qualquer peso. O disfarce é chamar a atenção para o que você tem de bonito e tirar o foco do que não está tão favorecido. O mercado anda a favor de todos os estilos, mas ainda há pedras no caminho. Eu acho que ainda é muito limitada essa informação sobre tabela de medida, vai servir, não vai servir. O mesmo problema que Gabriela enfrenta quando escolhe uma roupa, também passam as lojas. Esta é uma das mais populares no segmento plus size no estado. O dono criou um modelo de numeração. Só não trabalhamos com PM. Nós trabalhamos com G1, G2, G3, G4, G5, G6, G7, G8 até G14. O Brasil não tem ainda uma padronização dos tamanhos femininos. O casaco P de uma marca é diferente do P de outra. É um dilema do setor do vestuário que já dura mais de 15 anos. A ABNT recém-normatizou os tamanhos masculino e infantil. A discussão sobre o feminino começa só no mês que vem. E até sair uma definição, não tem nem como dizer a partir de que número uma roupa é considerada plus size. Independente da numeração, o importante é se sentir bonita. Que nem a Gabriela, que está feliz com os seus... quantos quilinhos mesmo? Ah, conta pra gente. Não. Não. Tudo bem, a gente entende. O que importa não está na balança, nem na fita métrica. O objetivo da gente não é só o ego, ou a beleza, ou se autoafirmar bonita. Na verdade, o que a gente quer é mostrar que a gente também pode ser feliz assim, que a gente também pode se vestir bem, sendo gordinha.